A partir de agora, o Jornal André Moura. Jornal cheio de notícias até o fim. Edição de quarta-feira, 23 de setembro de 2020. Vamos às manchetes. Patrimônio de Crivela desce e o de Paz sobe. Confira os bens dos candidatos a Prefeito Rio. Traficante Elias Maluco é encontrado morto em presídio federal. Chuva forte no Rio deve durar até quinta-feira. Atividades culturais na modalidade drive-in são regulamentadas. A acusada de atacar Porta dos Fundos vira réu por tentativa de homicídio. Na Coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, CBF reunirá clubes a para discutir retorno do público. Confira. É a respeito da vitória do Flamengo contra o Barcelona de Guayaquil no Equador. Proposta do Grêmio por Cavani, novidades sobre Casares e o futuro de Douglas Costa. Após casos de Covid-19, de Flamengo pede adiamento de jogo contra Palmeiras. Você vai saber a respeito de, do jogo entre a LDU de Quito, é, que é a LDU do Equador, né? A LDU de Quito, versus São Paulo. LDU, aquela LDU que, que venceu os Munitions Belts, né? Na, naquela decisão de 2008, da Libertadores. Na coluna, na coluna Gaza, Vanusa tem pior em seu estado de saúde e é entubada. Ellen de se desculpa com o público em reestreia. José de detona Luana Piovani. Xuxa ganha quadro quadra após sair tirada de inicial de seu livro. Só não posso ficar perto de Wakanda. Crava JoJo sobre o interesse em Rodrigo Moraes. <laughs> Essa notícia então é... é a respeito do... do... do Reality Show a Fazenda. Ainda no Reality Show a Fazenda, dentro da coluna Gaza. Matheus Carrieri diz que ficaria com Vitória Vilarin. Vitória Desejo ser tratado no masculino. Eu sou transexual, diz a ex-malhação. Influenciador descobre, quarto do sexo na casa de Anitta. Ex-BBBs, -so, Gabi Martins e Gui se reencontram. Vladimir Brista é diagnosticado com Covid-19. Luisa Marilac diz que desistiu de filme com Biel após ser humilhada pela equipe. Na coluna no WhatsApp mãe e Será que mãe e filha se casaram numa cerimônia íntima na África do Sul? E ainda, será que a foto de um tubarão dilacerado é verdadeira ou é falsa? E ainda, será que será que foto mostra a vegetação invadindo um carrefour que ficou 10 anos fechado? Será? Na coluna de saque bizarro, francês retira as orelhas e a ponta do nariz para se tornar alien negro. E, e a piadinha e, e a última do jornal André Mourinho, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o jornal André Mourinho começa agora. Só quem faz parte da família tá junto pro que der e vier. A Pernambucanas está sempre por perto para te ajudar todos os dias. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Tudo para que as famílias brasileiras tenham fôlego para passar por este momento e saibam que, se apertar, podem contar com a gente. E você? É, você mesmo que está assistindo já deu seu like bem gostoso Não, nunca de deu seu like assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais e fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação certo Ah já conhece o canal André Morim não anota aí ó canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até a fim, certo? Canal André Mourinho. Simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? Blim! blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho e dos vídeos aleatórios que eu gravo pra vocês. Que me assistem no canal Andramon, Tá bom? E agora as notícias por favor. Patrimônio de Crivella desce e o de paz sobe confia os bens dos candidatos à prefeitura. Informações já estão disponíveis no site da Justiça Eleitoral. O prefeito Marcelo Crivella teve uma perda de 5,1% do seu patrimônio desde que foi eleito em 2016 até o registro da candidatura do político para as eleições municipais deste ano. Já Eduardo Paes aumentou em 46,9% seu patrimônio desde 2018, quando teve de declarar seus bens para concorrer ao governo do Estado. Faltando quatro dias para o fim do período de definição sobre quem deve disputar a eleição, já se pode consultar a relação de bens de cinco candidatos. As informações vêm do sistema de divulgação de candidaturas e contas eleitorais da Justiça Eleitoral. Até o momento, a plataforma mostra que o mais rico entre os candidatos é Fred Luz, do novo, com uma, plataforma, com uma fortuna avaliada em 4,7 milhões de reais. Por outro lado, a candidata Renata Souza Opsol. É aqui que tem menos posses, tendo apenas declarado um carro no valor de dois mil. Reais. Os, outros cinco can... Os cinco candidatos que já prestaram contas são Marcelo Crivella, do Republicanos, Eduardo Paes, do Democratas, Clarice Galtinho do Prós, Fred Luz, do Novo, e Renata Souza, do Sol. Espera-se que nos próximos dias a plataforma possibilite que o eleitor tenha acesso aos outros nove candidatos que estarão concorrendo nesta eleição. São eles. Marta Rocha, do PT, Benedita Silva, do PT, Luiz Lima, do PSL, Eduardo Bandeira de Melo, da Rede, Glória Heloísa, do PSC, Paulo Messina, do MDB e Cristiane Brasil, do PTB. Confira os detalhes de cada declaração. Marcelo Crivella, do Republicanos, o atual prefeito do Rio, declarou três patrimônios. Investimentos em renda fixa de R$ 20,6 mil. No Banco do Brasil e 10,1 mil reais em uma conta corrente na mesma instituição. Um apartamento no valor de R$ 634,7 mil, reais, ou melhor, 634,7 mil. Reais. No total, Crivella tem R$ 665.634,27 declarado, valor que é 5,1% menor do que sua declaração feita na eleição de 2016. Na época, ele havia informado o patrimônio de 701. R$ 1.651,81, dividido entre o apartamento, incluído também na declaração deste ano, e investimentos em renda fixa. O imóvel em questão fica no condomínio Península da Barra, na Barra da Tijuca, e entre os seus 233 metros quadrados, o apartamento conta com, conta com quatro quartos e três vagas de garagem. Eduardo Paz Democratas com um aumento de 46,9% desde 2018, paz incluiu quatro itens em sua declaração de bens, sendo o maior deles uma aplicação financeira em renda fixa de R$ 210,1 mil. Reais. Há também um carro Tiguan, modelo de 2019 da Volkswagen, registrado com valor R$ 76,5 mil, reais, tendo ele R$ 59,3 mil reais financiados. Por fim, informou que possui uma aplicação em previdência privada de R$ 176,5 mil e R$ 15,1 mil em seu saldo bancário. No total, os bens dele somam R$ 478.358,42. A soma de 2018, quando ele se candidatou ao governador, é um total de R$ 325.678,07. Fred Luz do Novo Fred luz é o candidato com maior número de bens declarado até o momento são R$ milhões e 8 centavos divididos entre nove ativos diferentes luz também é dono do patrimônio mais caro declarado até então a justiça eleitoral um apartamento de um milhão e meio de reais no economia barra mais na barra da tijuca Além disso possui outro imóvel na barra da tijuca avaliado em 1,4 milhões de reais o candidato do novo possui dois carros. Um Jeep Compass Sport 2.0, de R$ 106 mil, reais, e, um Hyundai, um, e um Hyundai I-30, modelos de 2015, de R$ oh, 67 mil. Reais. Ele também declarou R$ 693,4 mil, reais referentes à venda de ações em brand, outros R$ 9,9 mil, reais de cotas de capital da empresa. Para vencer representações e intermediações de negócios e R$ 481,6 mil reais em aplicações financeiras no Banco do Brasil e no Bradesco. Fred Luz também formou que possui R$ 250 mil reais em espécie e R$ 87 mil reais em sua conta no Citibank. Renata Souza do PSOL. A candidata Renata Souza foi mais uma que perdeu patrimônio desde sua última declaração em 2018. Na época, ela disse ter R$ 31,7 mil reais aplicados em duas cadernetas de poupança, totalizando R$ centavos em bens naquela ocasião, além de um carro no valor de R$ 42 mil. Reais. Com uma redução de 43,1% nesta eleição, Renata declarou apenas o mesmo carro de 2018. Clarissa Garotinho do Costa, filha do ex-governador do Estado, Antônio Garotinho, e deputada federal, Clarissa declarou três ativos à Justiça Eleitoral. Um apartamento em Delcastilho, na zona norte do Rio, avaliado em R$ 107,4 mil, reais, um consórcio de R$ 39,2 mil, reais, junto à RodoBens Consórcio, e cotas de R$ 4,7 mil, reais, que são equivalentes a 95% da sociedade da empresa Clean World Comércio de Materiais. Comparando com 2018, quando foi candidato à Câmara dos Deputados, pode-se ver uma queda de 20,6% no valor dos bens declarados ao longo dos últimos dois anos. Na época, Clarissa informou que seu patrimônio era de R$ 190.978,51. Traficante Elias Maluco é encontrado morto em Presídio Federal. Ele foi condenado pelo assassinato do jornalista Tim Lopes. O traficante Elias Pereira da Silva, mais conhecido como Elias Maluco, foi encontrado morto nesta segunda-feira na Penitenciária Federal de Catanduvas, no Paraná. De acordo com informações do site UOL, ele foi encontrado com sinais de enforcamento. Integrante da facção criminosa Comando Vermelho e considerado líder do tráfico de drogas no complexo de favelas do Alemão e da Penha, na no norte do Rio, Elias estava preso desde setembro de 2002. Em 2005, ele foi condenado a 28 anos e 6 meses de prisão pela morte do jornalista Tim Lopes. Além de ser acusado pela morte de dezenas de pessoas, o traficante também tinha uma condenação em 2013 de 10 anos, 7 meses e 15 dias de reclusão por lavagem de dinheiro, segundo o Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. De acordo com o Departamento Penitenciário, DEPEN, a família do criminoso já foi comunicada sobre a morte pelo Serviço Social do Presídio Federal. A Polícia Federal também foi acionada para realizar a perícia. O depen não esclareceu as circunstâncias da morte, se o traficante morreu por causa natural ou foi assassinado, por exemplo. Segundo nota emitida pelo órgão federal, o local da morte foi preservado até a chegada da Polícia Federal responsável pela perícia. A família foi comunicada sobre a morte pelo Serviço Social da Penitenciária. A assassinato de Tim Lopes em junho de 2002, a quadrilha liderada por Elias Maluco rendeu e matou Tim Lopes, que fazia uma reportagem sobre abuso de menores em um baile funk na Vila Cruzeiro, Pavel das Almas do Rio. O corpo do um jornalista foi queimado numa fogueira de pneus, conhecida como microondas. Além de Elias, outras seis pessoas foram condenadas pelo crime. De setembro de 2002 a janeiro de 2007, Elias Maluco ficou preso no complexo penitenciário de Essenó em Bangu, no oeste do Rio. Em 4 de janeiro, ele foi transferido para o presídio federal de Catanduva, junto com 11 outros chefes das facções criminosas Comando Vermelho e Terceiro Comando. O grupo foi acusado de planejar a queima de ônibus e atentados contra delegacias e postos da polícia militar realizados no Rio de Janeiro em 28 de dezembro de 2006, quando 19 pessoas morreram. Em 25 de novembro de 2010, após outra onda de violência no Rio de Janeiro, Elias Maluco, e o também traficante Márcio dos Santos Nefomunceno (Márcio DP), acusado de liderar os ataques, foram transferidos para a penitenciária federal de Porto Velho. Em 18 de agosto de 2011, Elias Maluco foi novamente transferido, desta vez para o presídio federal de Campo Grande. Até a publicação desta reportagem, o DPEM não havia informado quando o traficante voltou à penitenciária de Catanduvas, onde morreu ontem. Quer dizer, morreu na na terça-feira. Ou segunda, enfim. Chuva forte no Rio deve durar até quinta-feira. Nesta terça-feira, segundo o Centro de Operações, C.O.R., as estações de medição registraram mais chuva no dia do que o esperado para todo o mês de setembro. A Frente Fria, que chegou ao sudeste do Brasil no último final de semana, provocou muita chuva na cidade do Rio de Janeiro neste fim de inverno. De acordo com o climatempo, a tendência é que o começo da primavera ainda seja marcado por bastante chuva no estado. A previsão de chuvas fortes até a próxima quinta-feira no Rio de Janeiro. Nesta terça-feira, segundo o Centro de Operações, CAR, as estações de medição registraram mais chuva no dia do que o esperado para todo mês. De acordo com o boletim das 9 horas da noite do COR, o Alta Boa Vista foi liberado em ambos os sentidos, às sete e meia da noite, após a interdição preventiva por causa da chuva. A vista estava é interditada desde as duas horas da tarde. Atividades culturais na modalidade drive-in são regulamentadas. Nova forma de entretenimento se popularizou após a pandemia do navais. A Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, ALERJ, aprovou em discussão única nesta terça-feira, 22, o projeto de lei 2940 de 2020, que regulamenta as apresentações artísticas realizadas na modalidade drive-in. A medida seguirá para o governador em exercício Cláudio Castro, que terá até 15 dias úteis para sancioná-la ou vetá-la. De acordo com o projeto, o público só poderá ingressar no local do espetáculo após medição de temperatura corporal realizada pelos organizadores com termômetros à distância. Cada carro não, pole... não poderá levar mais do que quatro pessoas. Se o evento for em local fechado, os carros deverão permanecer desligados e o uso de teto solar estará proibido. A entrada de conversíveis, ônibus, micro-ônibus, caminhões e motos será é proibida. Os carros deverão estar separados por uma distância de 2 metros. Além de determinar o uso obrigatório de máscaras, que no caso dos funcionários com contato ao público deverão ser fornecidas pelas empresas realizadoras com outros equipamentos de proteção, o texto ainda é responsabiliza o organizador do evento por disponibilizar, por disponibilizar álcool. 70% e manter as normas de distanciamento social em áreas de circulação, como bairros, banheiros e filas. Em todos os locais de circulação, deverão ter placas com orientações para evitar a propagação do novo coronavírus. Produtos poderão ser vendidos em entregues através das janelas dos automóveis, devendo ser priorizada dentro dos mesmos e dos ingressos na modalidade remota. Os eventos também deverão seguir as normas de realização e licenciamento de eventos com aglomeração. Os, de... Os decretos é o número 44.617, de 2014. As atividades em drive-in têm se tornado uma tendência em todo o planeta, seja em shows, cinemas, teatros, entre outras atividades que têm sido organizadas preservando o distanciamento social. Diante da população destas atividades, é mais do que necessário que o legislativo fluminense regularize e fiscalize, tendo em vista. A necessidade de prezar pela segurança destas atividades, além de legislar sobre temas que dizem respeito prioritariamente à saúde pública, declarou Dani Monteiro, do PSOL, autora original da proposta. Também assinou um texto como coautores os deputados Carlos Mink, do PSB, Valdete Carneiro, do PT, Samuel Malafaia, do Democratas, Marta Rocha, do PDT, Marco ele, do PSOL, Mônica Francisco. Também do PSOL, Lucinha do PSDB, Subtenente Bernardo do PROS, Domingos Brazão do PL, Tiago Pampolha do PDT, Léo Vieira do PSC, Flávio Serafim do PSOL, Bebeto do Podemos, Marcos Canela do MDB, Renata Souza do PSOL, Coronel Salema do PSD, Daniel Librelon do Republicanos e Gustavo Tutuca do MDB. Acusado de atacar Porta dos Fundos, vira réu por tentativa de homicídio. Fauzi, que viajou para a Rússia cinco dias depois do crime, está preso em Moscou desde o início deste mês e aguarda extradição para o Brasil. O economista Eduardo Fauzi, acusado de arremessar coquetéis Molotov para dentro do prédio onde funciona a produtora do grupo humorístico Porta dos Fundos, no Maitá, zona sul do Rio, em 24 de dezembro de 2019, vai responder. Por tentativa de homicídio. O nome do coquetel é Molotov. Né? Ele se tornou réu nesta terça-feira, quando a Terceira Vaga Criminal do Rio de Janeiro aceitou a denúncia apresentada pelo Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, MPRJ. Falso, que viajou para a Rússia cinco dias depois do crime, está preso em Moscou desde o início deste mês e aguarda a extradição para o Brasil. Na mesma decisão que tornou Fausto e nesta terça-feira de 22, a Justiça determinou sua prisão preventiva. O MPRJ considera que, ao lançar os artefatos explosivos, Fausto assumiu o risco de matar o vigilante que estava trabalhando na portaria do edifício. Como a porta de acesso ao edifício é de vidro, o vigilante podia ser visto pelo lado externo. Segundo o Ministério Público, o vigilante só não morreu porque teve pronta reação, conseguindo controlar o incêndio causado e fugir do imóvel, apesar de a portaria ser pequena com apenas uma saída. Segundo a denúncia, o delito foi praticado por motivo fútil. falso que segundo a investigação, agiu acompanhado por outros quatro comparsas, ainda não identificados, discordou do conteúdo de um episódio especial de Natal protagonizado pelo Porta dos Funs e produzido pela produtora atacada. Ao juiz Alexandre Abraão, da Terceira Vara Criminal do Rio, há indícios de autoria com base no relato da vítima e de testemunhas, assim como há risco a risco, à garantia da ordem pública, caso o acusado seja mantido em liberdade. Em nota, o escritório R.O.R., de advocacia criminal, que defende Fauzi, afirma que seu cliente não arremessou qualquer artefato contra a produtora e diz que recebeu, com surpresa, a decisão judicial de aceitar a denúncia. Sou absurdo que, mesmo havendo um laudo policial extenso e vários estudos do Instituto de Criminalística da Polícia do Rio de Janeiro, afirmando que não houve explosão e risco contra a vida de qualquer pessoa, falso seja julgado como um homicida. O escritório afirma, ainda que demonstrará a desnecessidade de, de, da decretação da prisão preventiva e provará a inocência de seu cliente de forma cristalina. Barcelona do Equador, 1, um, Flamengo, 2. Rubro Negro se supera, vence e segue firme na Copa Libertadores. Pedro e Deras Caeta fizeram os gols do Mengão. próximo duelo é contra o Deluage, no Maracanã. Vitória para ser lembrada. O Flamengo subiu todas as adversidades e venceu Barcelona do Equador por 2 a 1 um, em Guayaquil. Na noite desta terça-feira, de 22, pela quarta rodada do Grupo A da Copa Libertadores. Pedro e Derascaeta fizeram os gols do Rubro Negro. Como resultado, o Flamengo fica na vice-videncia do grupo, com nove pontos. Já o Barcelona do Equador está eliminado na lanterna, ainda sem pontuar. Na próxima rodada, o Mengão recebe o Independiente de Lelivagem, enquanto o time equatoriano visitou o Júnior Barranquilla. Muito bem. Muito bem, agora... Dia do Mercado. Proposta do Grêmio por Cavani. Novidades sobre Cassayas. Futuro de Douglas Costa. A terça-feira foi agitada no mercado da bola. Entre os destaques estão a proposta do Grêmio para Cavani, Cassayas, de malas prontas para trocar de clube, e Douglas Costa, podendo jogar na Inglaterra. Confia estas e outras notícias. Fechado. O Cruzeiro reintegrou o lateral Giovani ao seu elenco principal. O jogador já voltou aos treinamentos na Toca da Raposa. O retorno do lateral esquerdo foi um pedido do técnico do Ney Franco. A torcida estava criticando o jogador e sua saída do clube não era descartada. O Atlético Mineiro anunciou a ampliação do contrato do volante Jair, de 26 anos, que chegou ao clube em 2019 e tinha vínculo até 2022. O Galo prorrogou sua permanência até o fim de 2023. O Barcelona e o Rio também na Espanha, chegaram a um acordo pelo empréstimo do jovem Ramon Rodrigues Jiménez, conhecido como por uma temporada. O jogador, de 21 anos, disputa a segunda divisão espanhola pela equipe que também é da Catalunha. Artur Vidal assinou o contrato e foi anunciado oficialmente, como novo reforço, para a temporada da Inter de Milão através das redes sociais do clube. O chileno acordou um vínculo por dois anos com a nova equipe, enquanto os italianos pagaram apenas um milhão de euros, ou seis milhões de reais em variáveis. O alegre é a nova casa do goleiro James no futebol português. Ou James, na verdade. O goleiro James no futebol português. O atleta de 19 anos de idade, revelado nas categorias de base. do Santos, foi emprestado pelo Passo de Ferreira. Com o qual possui mais dois anos de contrato A interação do clube é possibilitar ao jogador obter maior rodagem E acho que experiência no decorrer da temporada 2020-2021 Na verdade, o clube se chama Montalegre Não Montalegre Não é time, não é time da América do Sul nem do México não. É um time português, tá gente? É o clube Montalegre o Barcelona anunciou nesta segunda-feira, dia 21, um empréstimo de lateral direito Moussa Wague ao Paok da Grécia até junho de 2021. A imprensa grega afirma que o clube tem a opção de compra do jogador ao final do vínculo. O Arsenal anunciou a contratação do goleiro Alex Roonersen, que jogava no Dijon da França. Aos 25 anos, o arqueiro chega por um milhão e meio de libras esterlinas, ou 10,3 milhões de reais. Esquentou. Falta muito pouco para o Corinthians anunciar Juan Cassares como novo reforço do clube. Isso porque os detalhes que faltavam para o martelo ser batido foram acertados nesta terça-feira, quando o jogador e o Atlético Mineiro se acertaram para rescindir o contrato que iria até o fim deste ano. Jorge Mendes, empresário português, está negociando a transferência de Douglas Costa para o Wolverhampton. De acordo com o Sport, o atacante brasileiro pode ser o novo reforço dos Wolves. O brasileiro Tiquinho Soares, 29 anos, está muito próximo de deixar o Porto de Portugal. O desejo do atacante é o Tianjin, ou Tianqing, né? Teda, que disputa a liga chinesa, de acordo com o jornal português A Bola. O Tianqing Teda deve desembolsar 6 milhões de euros, ou 38,3 milhões de reais, para contratar o atacante. Na verdade, o nome do clube é Tianqing Teda. O Manchester United tentou a contratação do lateral esquerdo Sergio Reguilon, mas sem sucesso. O jogador foi Paul Tottenham. Porém, os Red Devils continuam atrás de um lateral esquerdo e o argentino Nicolás Taliafico do Ajax é um dos nomes na, na mira. De acordo com o diário espanhol AS, o time inglês tem interesse na contratação do um jogador de 28 anos, que também atua na seleção argentina. Com a saída de Nelson... De Nelson Semedo, que está prestes a ser anunciado pelo Overhampton, da Inglaterra, o Barcelona está no mercado de transferências em busca de um lateral direito. E o nome preferido da direção blaugrana é de Serrinho Odeste, do Ajax. O Botafogo deu um, novo, deu um novo passo para finalizar a venda de Luiz Henrique ao Olympique de Marseille, o Olympique de Marseille, né? Os dois clubes chegaram a um, acordo, a um consenso sobre valores, mas o clube francês quer ter certeza de que o Atacante está recuperado de uma pubalgia antes de realizar a proposta oficial. Ele está a caminho da França e desembarca em solo europeu nesta terça-feira. Mais um jogador com passagem pelas divisões de base do Vasco movimentou o mercado nesta semana. O clube pode receber cerca de 720 mil reais. Caso o zagueiro Marlon se transfira para o, se transfira para o Fulham, na Inglaterra. O Manchester United perguntou ao Barcelona sobre a possibilidade da contratação com um o empréstimo do atacante Ousmane Dembele segundo o Daily Record. Apesar dos clubes terem diferentes interesses, as informações indicam que as conversas não terminaram. O clube catalão quer vender o jogador avaliado em 100 milhões de euros, ou 638 milhões de reais. O Olympique de Marseille deu um passo para contratar Marcos Paulo. Na noite da última segunda-feira, o clube francês acertou os termos pessoais para a transferência do jogador fluminense. O atacante tem acerto em relação a tempo de contrato e salários com o clube do Velho Continente. O Olympique de Marseille, o OM, né? contudo ainda precisa chegar a um consenso sobre o valor da transferência com o tricolor. O goleiro Eduardo Mendes está realizando é, exames médicos para ser confirmado como reforço do Chelsea na temporada. Os ingleses irão pagar cerca de 22 milhões de libras, ou 153 milhões de reais, ao ano pelo jogador de 28 anos. O francês irá assinar um contrato com os Blues por cinco temporadas. Os Blues, né? Porque... Na Blume, porque é o clube inglês, porque são da Inglaterra. Contratado pelo Real Madrid em 2019, Luka Jovic teve pouca chance na equipe. São 27 partidas, e dois gols marcados até aqui pelos merengues. Desapontado pela falta de sequência, o Sérvio quer voltar para onde mais brilhou o Eintracht Frankfurt, da Alemanha. A informação é da agência de notícias EFE. A passagem de Suárez pelo Barcelona está praticamente, está praticamente encerrada, e as duas partes agora negociam a volta, como o atacante deixar o campo nu. O destino do Uruguai continuará sendo na Espanha, mas desta vez na capital espanhola, defendendo o Atlético de Madrid. A derrota no final de semana para o Crystal Palace evidenciou a necessidade de mais reforço para o Manchester United, e isso deve correr. Alex Telles está interessado em jogar pelo United. Apesar do brasileiro ter uma multa estabelecida em 40 milhões de euros, ou 250 milhões de reais, pelo Porto, os ingleses querem contratá-lo por cerca de 25 milhões de euros, ou 156 milhões de reais. Com isto, os ingleses pagariam menos do que ofereceram ao Real Madrid por Reilon, que foi para o Tottenham. De acordo com Katia Mercato, o Paris Saint-Germain está mais adiantado nas negociações para contratar Culibali zagueiro do Napoli em relação ao Manchester City. Os citizens teriam oferecido sim, 60 milhões de euros pelo senegalês, valor considerado baixo para os dirigentes do time italiano. O PSG, no entanto, eleva o um número para 70 milhões de reais, o equivalente a 444 milhões de reais. O Napoli tenta fazer o valor chegar a 80 milhões, mas as duas equipes ainda negociam bônus e pedidas. Comandado por El Loco, Marcelo Bielsa, o Leeds segue se reforçando para disputar o Campeonato Inglês. Diego Iorente, zagueiro de 27 anos da Real Sociedad e da Seleção Espanhola, vai jogar no Whites em acordo de 20 milhões de euros, ou 128 milhões de reais, afirma o jornal espanhol Marca. José Mourinho finalmente deve ter seu reforço para o ataque. De acordo com a imprensa italiana, os dirigentes do Tottenham se, reunião, se reunirão nesta quarta-feira com os agentes do Acadius Mil, Milik, do Tottenham. A caminho do Overhampton, Semedo não treinou com os catalães nesta segunda-feira, 21. Segundo a Sky Sports, os Lobos pagarão 29 milhões de libras esterlinas, ou quase 200 milhões de reais, para contar com o décimo jogador, lusitano no elenco. Morno. O presidente do Atlético Mineiro, Sérgio Sete Cama, disse em entrevista à rádio Itatiaia que só liberará Casas ao Corinthians caso, caso algum, haja alguma compensação financeira. Já há o acerto entre o Timão e o meio equatoriano. O Grêmio se movimentou para trazer o atacante uruguaio Edinson Carani, que está livre no mercado após passagem pelo PSG. O clube ofereceu um salário que se colocaria como o maior do Brasil, equivalente a... 2,1 milhões de reais mensais Segundo o GE Que é o site do Globo Que é o Globo Esporte né? Porém, o craque deve seguir na Europa Com apenas mais uma temporada de contrato No Barcelona, o Meia Rafinha Alcântara Está determinado a continuar no Clube Catalão E deseja lutar por espaço No time de Ronald Koeman Ronald Koeman Ronaldinho. Koeman Segundo o jornal Marca, o brasileiro poderia deixar o clube, mas o alto valor estipulado o afasta de uma saída. Após as falas de Lindelof, o Manchester United busca a contratação de novo zagueiro. De acordo com o equipe, o alvo dos Red Devils é o Benoit Badiachile, do Mônaco. Monitorado por outros clubes da Europa, Chile é avaliado em 25 milhões de euros, cerca de 158 milhões de reais. Esfriou. O Barcelona rejeitou a oferta de empréstimo do Meia Pedre, feita pelo PSV da Holanda, a informação do Jornal Marca. Diferentemente do que chegou a ser ventilado na imprensa mundial, com direito ao apontamento de que Lionel Messi teria até mesmo adquirido um apartamento na cidade de Milão o presidente da Internazionale, negou que existisse a ideia de fazer uma movimentação no mercado pelo astro-argentino. Em palavras publicadas pelo portal Google, o empresário chinês Steve Zhang foi categórico ao apontar que esse tipo de investimento não poderia ser feito atualmente pelo clube em prol da sua saúde e estabilidade financeira. Diante do interesse do Manchester United no atacante Calvert Lewin, o Everton diz que só aceita vender o atleta por 80 milhões de livros ou 557 milhões de reais, e os Red Devils recuava em relação ao negócio, de acordo com o The Sun. o jogador custou um milhão e meio de libras, ou 10 milhões de reais na cotação a, a atual, quando saiu do Sheffield United para o time de Liverpool há quatro anos. O presidente do Olympique Lyonnais, conhecido como Lyon, Jean-Michel Aulard, re revelou que ainda não recebeu nenhuma proposta por Aouar, de acordo com o Manatá, o meio campista francês não deve deixar o clube. Muito bem. Muito bem. Muito bem. E agora vem uma outra notícia aqui. Muito bem. Após casos de Covid-19. Opa! O Flamengo pede adiamento de jogo contra o Palmeiras. O clube alega prejuízo técnico e se vê em situação de desigualdade após sete jogadores testarem positivo para o novo Chorão Navais O Flamengo enviou um documento à CBF solicitando adiamento da partida contra o Palmeiras, domingo, às 4 horas da tarde, no Allianz Parque, pela 12ª rodada do Campeonato Brasileiro, segundo informações iniciais do site ge.globo, que é o site do Globo Esporte. E após a final e vitória sobre o Barcelona do Equador, Barcelona de, Barcelona de Guayaquil, a transmissão da Flá TV assinou oficialmente a tentativa do Bruneiro. Em ofício assinado pelo vice-presidente Rodrigo Danche o clube alega que teve um prejuízo técnico por conta do surto de casos de novo coronavírus no elenco, com sete jogadores contaminados. Além do prejuízo técnico, o Flamengo também alega que está em situação de desigualdade em relação ao Palmeiras por conta dos casos de coronavírus no elenco. Ao todo, foram nove casos de Covid-19 na delegação durante a viagem ao Equador para a disputa dos jogos da Libertadores. Os jogadores Maurício Isla, Felipe Luiz, Mateuzinho, Diego, Vitinho, Bruno Henrique e Michael, além do médico Marcio Tanui e do dirigente Juan, testaram positivo. Muito bem. Lembrando que este é o seu jornal André Moinho, um jornal cheio de notícias até o fim. CBF reunirá clubes A Série A para discutir retorno do público. O Ministério da Saúde aprovou estudo, que prevê a utilização de até 30% da capacidade dos estádios. A Confederação Brasileira de Futebol, CBF, informou que, nesta terça-feira, a reunir os clubes da Série A do Campeonato Brasileiro para debater o retorno do público nos estádios. A reunião acontecerá na próxima quinta-feira, dia 24, às 4h30 da tarde, por às quatro e meia da tarde, por videoconferência, seguida do início da consulta às autoridades estaduais e municipais responsáveis. O Ministério da Saúde aprovou o estudo da CBF, que apresentava a proposta de retorno de até 30% do público nos estádios. A condição para a realização deste projeto é que cada estado e município se responsabilize pelas medidas sanitárias e protocolos de segurança contra a Covid-19. O documento foi aprovado pelo ministro Eduardo Pazuello. Muito bem. São Paulo tem noite desastrosa na Libertadores. Confia as notas. O São Paulo teve uma noite para esquecer nesta terça-feira no Equador, quando foi derrotado pela LDU por 4 a 2 pela fase de grupos da Libertadores. Ninguém da equipe tricolor foi bem, com exceção dos garotos Paulinho Boia e Brenner, além de três de uh, de, de que entraram só na segunda etapa. Confio as notas de São Paulo no lance, que é, o jornal, que é o jornal lance, que é um jornal de esporte que tem na web também. Nota 5 para Thiago Volpe, Não teve culpa nos gols sofridos, mas deu alguns sustos que não costuma nas saídas com os pés. Parecia nervoso. Nota 4,5 para Igor Vinícius. Errou tudo o que tentou, tanto no ataque quanto na defesa. Deixou o Cruz tentar. Oh, deixou o Cruz cruzar no primeiro gol da LDU. Saiu no intervalo. Nota 5 para Diego Costa. Conseguiu alguns desarmes, mas ainda não parece pronto para um jogo de Libertadores. Facilmente envolvido pela troca de passos nos gols da LDU. Nota 5 para Léo. Errou em alguns botes. Tomou um drible desconcertante em lance que quase saiu o gol da LDU. Leva pontos pelo bom gosto aéreo. Bom jogo, aí, perdão. Nota 4,5 para Reinaldo. No ataque, errou a maioria dos cruzamentos que tentou e chutou bola de fora da área sem perigo. Aliás, deu muito espaço pelo seu setor. ser atrapalhado em alguns lances. Nota 5 para Titi. Não conseguiu desempenhar a sua função, que é de ajudar na saída de bola, substituído na segunda etapa. Nota 5,5 para Gabriel Sara. Mal no primeiro tempo, tomou algumas decisões erradas. Cresceu na segunda etapa, quando acertou uma bola na trave e participou de lances ofensivos. Nota 4,5 para Hernandes. Fraca atuação do mais experiente da equipe. Não conseguiu levar perigo ao gol da LDU e perdeu a bola que originou o segundo gol dos Equatorianos. Nota também 4,5 para Igor Gomes. Tentou algumas jogadas, mas sem sucesso. Tocou mal a bola para Hernandes no lance do segundo gol da LDU. Partida muito abaixo do esperado. Também nota 4,5 para Vitor Bueno. Não ofereceu nenhum pico nenhuma defesa da LVU enquanto esteve em campo, sendo peça nula no ataque. Saiu no intervalo. Também 4,5 para Pablo. Errou um gol feito no começo do jogo, que abriu o placar para o São Paulo. Não acertou nenhuma finalização e saiu na segunda etapa. Nota 6 para Paulinho Boia. Deu novo ânimo à equipe conseguiu uma bela assistência para o gol de Brenner. Nota 5,5 para Elinho. Tentou algumas arrancadas, mas sem sucesso. Entrou tarde na partida. Nota 6,5 para Brenner. Junto com três o melhor em campo no São Paulo, fez um gol e deu assistência para o segundo. Precisa ter mais minutos. Nota 6,5 para três Estava esquecido, mas ganhou oportunidade. Fez um belo gol que diminuiu o placar no Equador. Rodrigo Nestor, sem nota. Entrou no fim. Fica sem nota. Fernando Diniz, 4,5, que é o técnico do São Paulo, né? O time foi a Páscoa na primeira etapa, e escapou de levar uma goleada pior ainda no tempo inicial. Melhorou com as substituições, mas nada que pudesse apagar o mau desempenho da equipe. LDU, sobe, entrosamento. Os equatorianos mostraram jogadas variadas no ataque e um belo entrosamento. O terceiro gol em uma rápida troca de passos foi o símbolo da partida. Desce. Falta de ofensividade. Mesmo marcando quatro gols, a LDU poderia ter feito mais. Tinha um pouco do ritmo na segunda etapa. Ficou perigoso o placar em alguns momentos do jogo. Muito bem. <Sos> Vanusa tem piora em seu estado de saúde e é entubada. A cantora segue internada em um hospital em Santos e respira com a ajuda de aparelhos. O quadro de saúde de Vanusa sofreu uma piora nesta terça-feira, dia 22. De acordo com o um boletim médico enviado pelo Complexo Hospitalar dos Estivadores, a cantora sofreu uma piora no quadro respiratório, precisando assim ser entubada. O Complexo Hospitalar dos Estivadores informa que a paciente Vanusa Santos Flores encontra-se internada em unidade de terapia intensiva desta instituição. Apresentou nas últimas seis horas piora no quadro respiratório, encontrando-se entubada em ventilação mecânica, diz o boletim. A cantora e mãe de Rafael Vanusa está hospitalizada desde o dia 5 de setembro para tratar os problemas respiratórios. Nesta semana, Rafael Vanucci usou sua página no Instagram para agradecer a todas as mensagens e orações que fãs, seguidores e amigos estão mandando a ele, dando aquela força amiga sobre a internação de Vanucci. Quero agradecer a cada um de vocês pelas mensagens de carinho. nesse três dias de UTI, todos os dias minha mãe teve uma melhora. Vanucci, com a carinha feliz pela melhora da mãe, também deu uma boa notícia em seus vídeos. Já já, se Deus quiser, ela vai para o quarto. Com muita fé em Deus, vai dar tudo certo. Ellen DeGeneres volta à TV e se desculpa por ser tóxica. A apresentadora prometeu mudanças e avisa que está começando um novo capítulo. A 18ª temporada do programa de entrevistas The Ellen DeGeneres Show começou na segunda-feira, dia 21, e a famosa apresentadora iniciou o programa lamentando toda a controvérsia em seu ambiente de trabalho. Ana de se desculpou através das câmeras e, promove... e prometeu que as mudanças foram realizadas para oferecer um ambiente de trabalho de respeito e feliz. Como você deve ter ouvido, neste verão houve relatos de um ambiente de trabalho tóxico em nosso programa e depois houve uma investigação. Aprendi que aqui aconteceram coisas que nunca deveriam ter acontecido. Levo isso muito a sério e quero dizer que sinto muito pelas pessoas que foram afetadas. Sei que estou em uma posição de privilégio e poder. É, e, e poder e perceber que isso vem com responsabilidade e assumo a responsabilidade por tudo acontecendo no meu show este é o show da Ellen DeGeneres e eu sou Ellen DeGeneres meu nome está lá, meu nome está ali meu nome está na roupa interior brincou tivemos muitas conversas nas últimas semanas sobre o programa nosso local de trabalho e o que queremos para o futuro, fizemos as mudanças necessárias e hoje estamos iniciando um novo capítulo justificou como me diz a segurança, por causa do show Vaz, o programa contou com a audiência remota de participantes e no cenário foram colocadas dezenas de telões com a cara dos espectadores do show. Uma fonte havia dito semana passada a People sobre a importante gravação do talk show. Ela não segurou nada, foi clara, engraçada e honesta sobre o que aconteceu no verão. Ela entende que o público quer ouvir algo dela. Foi um momento emotivo para todos. Ela agradeceu a todos. Ela voltou revigorada e devotada a trabalhar junto à sua equipe e a trazer felicidade e humor para os fãs, a fonte compartilhou. Segundo a People, a equipe e ela está levando, está levando um dia de cada vez, mas no momento o ambiente no set está diferente após a polêmica de que o ambiente de trabalho sempre foi hostil e tóxico. Acusações. Ellen DeGeneres foi acusada de ser uma chefe abusiva. Um ex-funcionário da apresentadora conversou com o tabloide Daily Mail e afirmou que Ellen destratava todos que trabalhavam em sua mansão na Califórnia. Acredito que a verdadeira personalidade de alguém se manifesta em casa. Então, depois de tudo que foi dito sobre ela no trabalho, você pode imaginar o quão terrível Ellen é na sua casa quando sua guarda estiver baixa, disse o ex-funcionário que trabalhou por apenas alguns meses com a famosa. Ellen é terrivelmente obsessiva compulsiva e se algo está fora de ordem no ambiente dela, ambiente, ela fica chateada. Poderia haver de vinte a trinta coisas todos os dias. Estamos falando sobre os mais finos detalhes aqui. Um do lugar ou o um interruptor de luz deixado ligado, afirmou o ex-funcionário. O ex-funcionário continuou: me disseram que na casa dela havia uma rotatividade muito alta e que eu deveria ficar sob o radar tanto quanto possível e evitar contato direto com a Ellen ao máximo. Trabalhar lá foi descrito como sendo mais um campo de treinamento. A Ellen foi a pior pessoa que já conheci na minha vida. Muito bem. José de Abreu detona Luana Piovani. A ator lembrou o vídeo em que ela comemorou o fato de não usar máscara. Uma metralhadora giratória ataca a outra. Foi o que aconteceu no Twitter, na segunda-feira de 21. O nome de Luana Pelvani ficou entre os assuntos mais comentados da rede social, depois que ela contou que testou positivo para a Covid-19. Foi um meus comentários, mas um se destacou, o de José de Abril. O veterano ator, que está vivendo na Nova Zelândia desde o início da panda Emia, criticou a lua e postou um vídeo no qual ela falava que descobriu que o pulo do gato, para não usar marcas de proteção, era tomar sorvete, algo que ela sequer gostava. Zé de Abril não poupou. A Luana é a prova de que para atuar não é preciso inteligência, apenas talento. Aliás, tem muita gente burra talentosa, diz para Vale destacar que o uso de máscara de proteção é uma orientação da Organização Mundial de Saúde, o OMS, considerada obrigatória na tentativa de minimizar o contágio do coronavírus. Filhos não estão com a doença. Isolada em sua casa em Portugal, onde vive com os três filhos, Luana não está em contato com eles. De acordo com a Lua, Dom, Liz e Ben não estão contaminados e passam bem. Eles são frutos do casamento da atriz apresentadora com o sofista Pedro Scully. O ex-casal tem vivido um período de trégua e parou de se atacar mutuamente nas redes sociais. Xuxa ganha quadra após sair tiragem inicial do seu livro. Obras, obra da editora Globo já teve uma tiragem de 100 mil cópias. Xuxa Meneghel lançou recentemente o aguardado livro Memórias, relatando suas histórias da infância aos namoros famosos e seu estudo nacional, além de seu ativismo pela causa animal e pelos direitos das crianças, os dias atuais e, claro, o nascimento de Sasha Meneghel. A obra promete exibir fases importantes da trajetória de uma das artistas mais ilustres do país, contando, inclusive, com uma live de lançamento na última segunda-feira, dia 21. Durante a transmissão, Xuxa recebeu da Globo. Opa! É aí que. Isso em que eu toquei no. Num... Assim. Durante a transmissão, Xuxa recebeu da Globo Livros um quadro comemorativo pelo sucesso da obra, que mal lançou e já está aclamada pelo público. O livro de ouro, da... o livro de ouro marca a tiragem inicial de 100 mil cópias de memórias, que está nas livrarias e lojas online. Você já garantiu o seu? Xuxa escolheu a dedo fotos de livro de memórias. Para a obra, a apresentadora fez questão de separar fotos, muitas delas inéditas, de seu baú para ilustrar a obra. Na imagem, a apresentadora aparece, durante uma madrugada, selecionando algumas delas. Memórias lançadas, pela, lançadas pelo Globo Livros terá é mais de 100 fotos. Xuxa do seus royalties para a Aldeia em Angola, e para santuários que resgatam animais de maus traços no Brasil. A capa também foi concebida pela apresentadora. No livro, Xuxa conta desde a infância e os terríveis abusos que sofreu, namoros famosos como Pelé e Ayrton Senna, o estouro na Globo com o show da Xuxa, as polêmicas, além de seu ativismo pela causa animal e pelos jeitos das crianças, o nascimento de Sasha, até chegar aos dias atuais. Xuxa escreve sem meias palavras, de coração aberto. As páginas estão repletas de fatos, impressões, sentimentos. E mostra que nem tudo é glamour na vida de uma estrela de sua magnitude. Ela fala de perdas, do trabalho árduo para chegar onde está. Cada indivíduo é único e só posso contar o que eu vivi, o que eu penso, quem eu sou e quais as graças que tive em minha trajetória até aqui. Não tenho terapeuta, então quem sabe essas próximas linhas não sirvam também como uma terapia, diz ela, logo no começo da obra. Rita Lee, primeira pessoa, aliás, as de Xuxa, destaca justamente a honestidade da apresentadora. Ler as memórias de Xuxa é como assistir a um filme sobre uma atriz hollywoodiana que começou ralando na vida e quis destino que se tornasse uma deusa superstar, conhecendo-os por menores de suas aventuras, que, aliás, escrevem com coragem e honestidade, e entendo melhor essa mulher estonteantemente estontian, bela, e os momentos nem sempre fáceis, pelos quais passou, diz a Rainha do Rock, em um trecho do texto que escreveu para ele a da capa da obra. Xuxa agora se dedica aos infantis, que também lançará pela Globo Livros no seu Globinho. A Fazenda. Só não posso ficar perto de Wakanda. Crava JoJo sobre interesse em Rodrigo Moraes. A cantora quis saber se a relação dela e Rodrigo tinha algo a mais. Durante o café da manhã, desta terça-feira, dia 22, Jô Jô Tadinho tirou a limpa com Rodrigo Moraes para saber quais os interesses do peão para com ela. Segundo a fanqueira, as interações do rapaz dão a entender que ele gostaria de um romance entre eles. A mesa com Rodrigo, Stephanie Beis e Matheus Carrieri. Jojo perguntou, direta. Vou aproveitar que eu já estou aqui e pergunto logo. Qual é o teu problema? Fala logo o que eu quero saber. Você tem essa gracinha há dias me perturbando. Rodrigo ficou surpreso, já que anteriormente havia recebido um pedaço de tapioca para a caioca, que recusou. Nossa, intimou agora. reagiu Mateus aos rios. Para o peão, não havia nenhum problema e até quis saber se oferecer um alimento cuidar era problema para a cantora. E por que você tem essa gracinha me perturbando? Não, não é possível. Disparou ela. Ué? Não posso ser cordial? Perguntou ele em seguida. A pedido de Juju, que estava com a língua travada, Mateus reagiu. É, tem um carinho especial aí. Coisa de irmão, velho. Protetor, pergunta para as minhas irmãs, se eu não sou protetor, afirmou ele. Mateus, sabe o que ele fez? Tirou a roupa, jogou a roupa em cima de mim. Ficou ajeitando as cuecas, reembrutou em contrapartida, não se dando por vencida. Então, Thaís Reis e Vitória Vilarim se juntaram à conversa e colocaram mais fogo, dizendo que a atitude dele de jogar a roupa não era por acaso. Moraes se defendeu, dizendo que foi um pedido de uma das amigas de Juju para provocá-la. Ao final, eles começaram a brincar sobre tocar de cama e até dormir na sala para não rolar nada mais. Vai vendo. Muito bem. Lembrando que este é o seu jornal, André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. E esta é a coluna Gazette. Muito que bem. Lembrando que é, na, na terça-feira houve a, a votação para a escolha da, da roça. E aí quem ficou na roça, por enquanto, foi Luiz Biel, que definitivamente está na roça, não vai participar da prova do fazendeiro por causa de, de uma escolha de Biel né, que o teve de escolher quase os quatro não vai não ia participar da, da prova da roça né com o com, com a se eu não me engano o papelzinho da da lamparina né alguma coisa assim é, e mais é, Além da Luz Ambiel, que já está definitivamente na roça, é quem, vai, quem vai participar da prova do Fazendeiro e que está na roça? Ah, aquela que fez Jezabel. Né? Ah, fez Jezabel. Né, que agora eu esqueci vou vou agora ao site da fazenda assim ah, vamos lá ah, vamos lá é quem vai para a prova do fazendeiro e que está na roça caronzinho jpg dele e de lisboa Tá? São são três que esta semana irão para a prova da fazenda Já Luiz Ambiel também está na roça Mas o Biel, o, impi, o Biel a impediu de de participar da prova da fazenda Ah, lembrei é, Lembrando que o Juliano Célia entregou o poder da chama vermelha para a Biel E ficou com 10 mil reais né, o Juliano Célia. Esse que foi o pai que repórter do programa Charme da Adriana é. Muito bem. Continuando em A Fazenda, gente. Matheus Carrieri se declara para a Vitória Vilarim. O ator contou que ficaria com a modelo se ela não estivesse comprometida. Para quem não sabe, a modelo é noiva, tá, gente? Depois de Todinho colocar Rodrigo Moraes contra a parede, por conta das atitudes do da semana, foi a vez de Matheus Carrier e Vitória Vilarim conversarem sobre interesses amorosos no reality. No embalo, o peão fez uma espécie de declaração ao modelo. A única com quem eu ficaria aqui é você, disse Matheus recebendo um abraço da e Me declarei para a que agora, disse ele ao responder Todinho, que não havia prestado atenção na conversa. A que aproveitou para brin brincar. Bem feito. Sabe por quê? Porque eu dei carinho a ele. Ele fica nessa aí. Bem feito. Finalizou depois que Vitória afirmou que não rolaria porque ela já é comprometida. É treta. Ou como diria a, a... Gripaz, né? É treta, colegas! <laughs> é treta! Não começou bem a convivência entre os peões na Baia na noite de segunda-feira, dia 21. Lucas Marcel e Raíssa Barbosa se estranharam de imediato e a discussão foi inevitável. Foi a vice de um Bumbum, a Raiane, quem começou a provocação ao. Minto, a Raíssa, desculpa. Foi a vice-missa Bumbum, Raíssa, quem começou a provocação ao dizer que pretendia jogar um balde de água em Lucas depois da última festa que aconteceu semana passada. Eu ia jogar um balde de água em você, disse ela. O ator não gostou nem um pouco do que ouviu e rebateu. — Se você fizer isso, esteja preparado para acordar cheia de, de excremento de vaca na cara. O doido só pode de ser doido quando encontra alguém mais doido do que ele. Sua gracinha tende para onde começa dos outros, bradou. Treta instaurada. Irritada, a Raíssa provocou ainda mais. — Então vamos ver quem é o mais doido. Minha forma de defender está onde? — Sua civilização está onde? — devolveu o apresentador. — Você que me agrediu, respondeu a criana. Lucas tentou a paz e disse que está na paz com ela. Raíssa ah, não curtiu. Eu não estou em paz com você. Matheus tentou acalmar os ânimos. Gente, calma, nós só estamos em quatro aqui. Vamos vamos nos acalmar. Pelas partes que te ofendi, peço desculpas. Quando você estiver calma, a gente conversa. Finalizou o Lucas se dirigindo na modelo. Muito bem. Na coluna de Fábio Oliveira, desejo ser tratado no masculino. Eu sou transexual, diz ex-malhação. Benjamin, que antes era conhecido como Bia Damini, fez um relato sobre a sua transição sexual. Bia Damini esteve no elenco de uma Malhação, toda forma de amar, até o início deste ano, interpretando a personagem Martinha, ex-namorada do galã da trama, Felipe, personagem de Pedro Novaes. A sua função é atrapalhar o romance do estudante de direito com a mocinha, personagem perdão, com a mocinha Rita, personagem de Alanis Gillen. E depois foi embora estudar em Londres. A partir desta terça-feira de 22, Bia anunciou que agora passa a se chamar Benjamin e fez um desabafo nas redes sociais contando sobre a sua transição sexual. Meu nome de verdade é Benjamin e desejo ser tratado no masculino. Eu sou transexual e nem por isso nasci no corpo errado ou odeio minha genitália ou não me amo como eu sou. Como eu sou ator e cantor que abriu coração com seus seguidores. Um posto de Benjamin também. Eu sou transexual e para você que está lendo isso apenas deve significar que meu nome de verdade é Benjamin e desejo ser tratado no masculino. Eu sou transexual e nem por isso eu nasci no corpo errado ou odeio minha genitália ou não me amo como eu sou. Eu sou transexual. E nem por isso eu vou reproduzir machismo, misoginia masculinidade tóxica. Eu sou transexual. E nem por isso você tem o direito de especular em cima do meu corpo e da minha existência. Eu sou transexual. E essa. Muito bem. É, Benjamin postou uma foto quando ainda era criança e explicou o que levou a escolher a data de, desta terça-feira para relatar a sua história: 22 de setembro de 2020, meio-dia e dois. Benjamin. Quer te contar uma história? Ele, sou eu. Nessa foto eu tinha três anos. Aos três, eu acreditava ter nascido no corpo errado, e, por muitos anos, rezei antes de dormir para acordar no dia seguinte no corpo certo, no corpo de um menino. Aos quatro, convenci meus amigos da escola de que eu era um menino disfarçado de menina, mas ninguém além deles poderia saber. Aos sete, quando meus seis começaram a se desenvolver, eu não podia mais brincar na praia sem a parte de cima do biquinho. Eu chorei. Aos nove, quando menstruei, eu também chorei. Foram jogos intermitentes que só cessaram depois de dias. Porque eu nasci fêmea. Toda fêmea tem que ser menina. Não interessa. Aprende. É assim que vai ser. Enxuga essas lágrimas. Engole esse choro. Engole tudo que te diferencia das outras meninas. Engoli. Cumpri isso Sou uma menina. Aos doze, comecei com as explosões de agressividade com a minha família. E com qualquer colega na escola que me chamava de Maria Macho. Aos 13, escrevi uma história de um menino chamado Benjamin que sentia demais. Aos 14, veio a primeira depressão. Terapia. Remédios. Aos 16, arrumei um namorado, Antônio. Antônio não é o nome dele de verdade. Tipo Beatriz. Eu controlava até as roupas que o Antônio usava. Toca esse short porque não está combinando com a blusa, Antônio. Aliás, não gosto dessa blusa. Deixa eu escolher outra. Tadinho do Antônio. Antônio foi uma das algumas vítimas das minhas projeções de gênero e inconsciência. A verdade é que eu queria poder usar as roupas que o Antônio usava. E eu até podia, mas tinha medo. Aos 18, comecei a namorar Ana. Ana não é o nome dela de verdade. Tipo Beatriz. Mas por 21 anos, esse nome fez muito sentido. Atriz. Era isso que eu era. Atriz de mim. Quando a Ana terminou comigo, eu percebi que eu não sabia quem eu era de fato. Fui buscar, escreveu o autor. Muito bem, vamos. Vamos, lembra, vamos lembrar que este é o seu jornal, André o um Jornal cheio de notícias até o fim e que esta é a coluna Gazap. Pois muito bem. Influenciadora descobre quarto do sexo na casa de Anitta. DK, ou Jéssica Caiani está hospedada na é, na casa da cantora, enquanto fazia uma tour pelo imóvel, encontrou um quarto secreto recém-reformado pela artista. Por essa, a D.K. não esperava. A influenciadora está hospedada na casa de Anita na Barra da Tijuca, no zona oeste do Rio, onde deve passar alguns dias para cumprir sua agenda de trabalho na cidade. Ao chegar à moção, D.K. percebeu que Anitta não estava por lá. Foi então que ela teve a ideia de filmar alguns dos cômodos da Casa da Poderosa para mostrar aos seus seguidores. A humorista paraibana, como a ajudinha da Anitta, descobriu o quarto do sexo da cantora, como do recém-reformado. Logo que entrou, D.K. demonstrou não ter se dado conta do objetivo do quarto, mas acabou se ligando ao ver uma banheira na suíte do cômodo. Agora tudo faz sentido, diz para o influenciador, que filmou, inclusive, alguns brinquedinhos sexuais de Anitta. Ex-BBBs Gabi Martins e Gui se reencontram. Os ex-BBBs Gabi Martins e Guilherme Napolitano se reencontraram nesta quarta-feira. Eles viveram um romance na última edição do reality show da Globo. O encontro aconteceu em uma noitada com os outros ex-BBBs. Também participaram da reunião Fly que é a né? e Daniel Lenhardt. Recentemente, Fly, que é muito amiga de Gui, foi entrevistada por Matheus Mazafé. O blogueiro perguntou se Gui gostava realmente de Gabi na época do BBB20, ou se ele queria ficar com Bianca Andrade a boca rosa. Ele gosta até hoje da Gabi, disse Fly rindo. Vladimir Brista é diagnosticado com Covid-19. Ator de 44 anos já passou pela parte mais delicada da doença, provocada pelo novo coronavírus. Em momentos como o que vivemos, o jornalismo sério ganha ainda mais reeleito. O ator mineiro e baiano de coração, Vladimir Brista, de 44 anos, foi diagnosticado com Covid-19, doença causada pelo novo coronavírus. A informação foi confirmada pela assessoria e o ator casado com Adriana Esteves. Ele seguem em isolamento, conforme recomendações da Organização Mundial da Saúde. Ainda de acordo com a assessoria do artista, ele que interpreta Davi em Amor de Mãe, teve de se afastar da retomada das gravações da trama das 9 horas da noite, que está paralisada por conta da panda Emiya. Na trama, Adriana Esteves também faz parte do elenco, no papel de Thelma, uma das protagonistas. A Amor de Mãe, aliás, já retomou as gravações, mas os novos capítulos têm previsão de ir ao ar apenas em 2021. No entanto, o casal ainda não voltou para os estudos do Globo, no Rio de Janeiro. Não há previsão de gravação com Adriana e Vladimir para os próximos dias. Os cronogramas de gravação foram ajustados, sem grandes perdas para o andamento dos trabalhos da novela, diz a assessoria da emissora. Ela precisou parar, sim, e está respeitando o prazo de quarentena da Globo, que é até mais rigoroso do que o da OMS, afirmou a equipe de comunicação do artista, a revista Quem. Muito bem. Luísa Marilac diz que desistiu de filme com Biel após ser humilhada por equipe. Fiquei constrangida, revela a ativista trans que foi substituída no Longa por Léo Aquila. Confinado em A Fazenda 12, o cantor Biel já tem um compromisso após sair do reality da Record TV. Ele está no elenco do filme Vitrine Humana, que deve ser gravado no começo de 2021. O longa-metragem do escritor e roteirista Silvio Cersô contará a história de garotos de programa. De acordo com o colunista Alessandro Lobianco, do programa Casa é Sua, ou melhor, do programa Tarde é Sua, programa da Sônia Abrão, da TV, Biel irá protagonizar senhores Picantes com Leo, Leonora Áquila, conhecida também como Léo Áquila, que fará o papel da transexual Babi. Mas, de acordo com Luísa Marilac, a personagem teria sido escrita para ela, e essas cenas não existiam no roteiro original. Segundo Mailach, a personagem tem uma única cena de sexo e não seria como Michel interpretado pelo MC. Só, ele, só se eles mudaram o roteiro porque, no que eu tenho, essa cena não existe não. Tem uma cena de sexo dela, mas é com outro personagem, conta é ao Canal Arrasa TV. A ativista LGBT, que e mais, né, diz que deixou o papel por ter sido vítima de uma brincadeira de mau gosto por parte de um dos envolvidos no filme. Estávamos nos, reunido, nos reunindo a cada 15 dias para ler o roteiro, fizer uma videochamada com todos os envolvidos. Estava todo mundo ali se descontraindo. De repente minha imagem para eles sumiu. Eles achavam que eu não estava mais ouvindo. Aí um dos personagens falou assim, deixa que eu imito a Luiza. E ele fez uma brincadeira me interpretando bem analfabeta, como eu sei que realmente sou, mas me senti mal, entendo. É, que é uma brincadeira normal, mas aquilo de alguma forma me fez mal. Fiquei constrangida e me senti constrangida em ver as pessoas rirem de mim ali daquela forma. Conta. Luiz imediatamente avisou ao diretor que não ia mais querer participar. Segundo ela, o constrangimento de ter sido taxado como analfabeta por um membro da equipe e servir chacota para todos os envolvidos na reunião era imenso e ela decidiu declinar, declinar do convite. Na entrevista, a ativista trans ainda informa que não teria cachê para participar da obra. Apesar da humilhação, Luiza diz que isso a motivou a procurar estudar, para não ser mais motivo de chacota. Até nas situações ruins, eu tive algo bom. Quando fui para Brasília, para o programa CQC, o então deputado Jair Bolsonaro, hoje presidente, ele na frente de mais dez pessoas, me disse: Meu Deus, como você fede! Você tem cheiro de cigarro! Isso me motivou a parar de... oh. Perdão, meu Deus, como você fede, você tem cheiro de cigarro, isso me motivou a parar de fumar, lembra ela. Ah não, o Bolsonaro, né? Ele disse assim, meu Deus, como você fede, você tem cheiro de cigarro, isso me motivou a parar de fumar, lembra ela. Luísa desejou boa sorte para Léo, sua substituta, e diz que apesar do constrangimento que passou, deseja sucesso para o filme Vitrine Humana. Um filme tem ainda no um elenco Babi Xavier, Gustavo Mendes e Leão Lobo. Mãe e filha se casaram numa cerimônia íntima na África do Sul? Desde o início de setembro de 2020, circula nas redes sociais uma foto acompanhada de uma história muito estranha. Uma jovem chamada Lolita, de 26 anos, teria se casado com a própria mãe chamada Loueta, de 44 anos. Para justificar essa união, Lolita teria dito: Minha mãe está ao meu lado desde que nasci. Eu cresci sem ter pai. Eu amo muito minha mãe e ela é tudo que eu tenho. Não quero ficar longe dela. Por isso escolhi casar com ela, para que possamos viver juntos. Ela é jovem e sabe me fazer feliz na cama. Já a Lolita teria dito. Minha filha estava pronta para sair de casa. Se eu me recusasse a casar com ela, eu amo muito minha filha e faria qualquer coisa para fazê-la feliz. Somente a publicação de uma página chamada Professores e Pais contra a Ignologia de Gênero no Facebook já obteve mais de 1.300 compartilhamentos desde o dia 9 de setembro. Entretanto, será que essa história é verdadeira? Descubra agora no site Infaxis. É verdadeiro ou é falso? É falso. Essa história é antiga e foi inventada e disseminada por um site africano chamado Zembl Observer em mais de 2017, que por sua vez possui um histórico muito complicado envolvendo a disseminação de notícias falsas. Na época, o site divulgou uma outra imagem do suposto casamento, que possuía basicamente a mesma história que passou a ser ventilada recentemente. A única diferença, além da foto, é a suposta realização de uma cerimônia para os mais íntimos na cidade do Cabo, na África do Sul. Contudo, a foto foi utilizada pelo Zambian Observer. Não, ou melhor. Contudo, a foto utilizada pelo Zambian Observer. Zambian Observer não refletia qualquer relação incestuosa. Ela foi originalmente publicada no site da fotógrafa norte-americana Kelly Prisle e foi tirada durante um casamento entre duas mulheres, em abril de 2011, em Washington, D.C., nos Estados Unidos. O modo de operar do Zambian Observer Consiste muitas vezes em publicar histórias que têm ouvido falar, mas não, fornecem, mas não fornecem nenhuma prova ou data da ocorrência. Não há absolutamente nada crível na narrativa. Para piorar a situação, eles tiram fotos de seus contextos originais, uma tentativa de dar mais credibilidade à história que disseminam. E a foto disseminada recentemente? A foto disseminada recentemente não é nada recente, tampouco reflete uma união incestuosa encontramos essa mesma foto publicada num blog chamado Tasty Facts em 2014, ou seja, bem antes da história de ter sido inventada, cujo artigo falava tão somente sobre casamento homofetivo ou seja, nada de relação entre uma mãe chamada Loretta e uma filha chamada Lolita. Por outro lado, o site não dizia quem eram especificamente as mulheres que apareciam na foto. Encontramos, opa, Encontramos essa mesma foto publicada num blog chamado Tese Fox em 2014, ou seja, bem antes dessa história ser inventada. A origem do recente caos. Conforme vimos, essa história foi inventada em 2017 ao longo do tempo, foi sendo disseminada de forma bem pontual. No entanto, a força que essa história ganhou recentemente pode ser atribuída principalmente a duas publicações. A primeira é de uma página no Facebook chamada Fire Magazine. Que disseminou essa história no dia 3 de setembro de 2020. Embora alegasse que se tratava de uma imagem meramente ilustrativa, a história, a história era completamente falsa e a publicação obteve quase 10 mil compartilhamentos. Posteriormente, no dia 9 de setembro, uma página chamada Agência de Notícias da Guiné-Bissau disseminou essa mesma história e, para piorar, deu crédito da foto para a Faia Magazine, sem dizer que se tratava de uma imagem meramente ilustrativa. Enfim, uma completa e insana escalada de desinformação. Conclusão: é falso. Em primeiro lugar, a foto utilizada na recente viralização é antiga e não retrata uma relação incestuosa, visto que ela parece associada apenas a um casamento homoafetivo comum. Em segundo lugar, a história de uma relação incestuosa entre uma jovem chamada Lolita e sua mãe chamada Loreta foi inventada por um site africano em 2017, que habitualmente dissemina notícias falsas. Muito bem, foto de um tubarão dilacerado é verdadeira ou falsa? Circula nas redes sociais, principalmente no Facebook, a foto de um tubarão dilacerado. Em uma das publicações que viajou de maneira bem expressiva, no entanto, não foi mencionado um animal responsável pelo estrago. Isso, como era a se esperar, levantou muitas especulações. Confie a publicação que já obteve mais de 17 mil compartilhamentos desde o dia 18 de setembro de 2020. Ou mais de 17 mil compartilhamentos, né? Além disso, muitos usuários começaram a acreditar que a foto tivesse sido manipulada digitalmente, ou seja, que a foto fosse falsa. Entretanto, será que a foto é realmente falsa? Será que uma criatura desconhecida realmente lacerou um tubarão? Descubra a verdade no e farsas dentro do WhatsApp. É verdadeiro ou falso? A foto é verdadeira. Mas não estaríamos diante do ataque de uma criatura misteriosa ou desconhecida. Segundo o um site da National Geographic, ou NetGeo, estaríamos diante do resultado do ataque de um tubarão sobre outro tubarão. Duvido que tenha sido um tubarão comum foi um megalodonte. Em primeiro lugar, o megalodonte é considerado uma espécie extinta que viveu aproximadamente 23 a 3,6 milhões de anos. Não há nenhuma prova de sua existência nos dias atuais. Tem gente por aí que tenta lhe convencer que ele existe e se encontra nas profundezas do oceano, mas isso sequer faz sentido. Em segundo lugar, se você ainda acredita fielmente que um tubarão comum não seria capaz de lacerar outro, temos más notícias. Essa foto foi utilizada para promover um documentário chamado, chamado Cannibal Sharks, que foi produzido pela Big Wave Productions para a National Geographic e foi exibido em 2019. Durante esse documentário, foi exibida uma filmagem onde foi flagrado o ataque de um tubarão branco sobre outro tubarão branco. O registro acima foi feito pelo mergulhador Alan Malsky durante uma viagem nas Ilhas Netuno, no sul da Austrália, em 2014. Portanto, há uma certa dúvida se o tubarão maior visava apenas a isca que tinha sido colocada e se encontrou sem querer com o um tubarão menor. Isso não muda muito o resultado da disputa, visto que, segundo o Era, o tubarão menor não foi visto depois dessa cena. Portanto, ao menos nesse caso em específico, é possível que não estejamos diante de um ataque intencional do tubarão maior. O próprio Era declarou que mergulhou no local e se deparou com 18 tubarões. Todos eram bem curiosos mas não houve agressividade por parte dos animais. Por outro lado, tubarões brancos costumam atacar outras suas espécies, algo que não é considerado incomum, principalmente quando se enroscam em redes de proteção e acabam virando uma refeição fácil para os demais. Duas outras fotos foram apresentadas no documentário. O documentário ainda exibiu duas fotos de um outro tubarão lacerrado. Essas fotos foram registradas em 2009 em Queensland, na Austrália. Na época, a emissora australiana Seven News fez uma reportagem sobre este assunto, deixando claro que tudo apontava para um ataque de tubarão sobre outro tubarão. Assim sendo, nada de monstros misteriosos nas profundezas dos oceanos por aqui. Conclusão. A foto é verdadeira, mas não estaríamos diante do ataque de uma criatura misteriosa ou desconhecida. Segundo o site da National Geographic, estaríamos diante do resultado do ataque de um tubarão sobre outro tubarão. Muito bem. Foto mostra vegetação invadindo um carrefour que ficou 10 anos fechado. Será? Será que a foto mostrando escadas rolantes repletas de plantas foi mesmo tirada em uma unidade da rede Carrefour que está fechada há 10 anos ou mais, né? A imagem surgiu em diversas publicações nas redes sociais e mostra o que parece ser a entrada de uma área pública com escadas rolantes cheias de matos sobre elas. O texto que acompanha a foto afirma que ela teria sido usada, tirada na unidade do Carrefour da Usina, no Rio de Janeiro, na Tijuca. Né? Mas será que isso é verdade mesmo? É verdade ou mentira? A fotografia é real, mas ela não foi tirada no Rio de Janeiro e tampouco no Brasil. Essa imagem circula desde maio de 2019, com várias versões de sua possível origem. No entanto, a publicação mais antiga foi feita no perfil no Instagram do usuário Espinas 3. No dia 8 de maio de 2019. Na legenda, ele diz: Destinado a ser verde, escada totalmente abandonada. Ou, oh, minto escada rolante abandonada. In em inglês: Destined to be Green, abandoned escalator. O local onde a fotografia foi tirada é o parque de diversões Nagasaki Holland Village. O Nagasaki Holland Village, com temática holandesa, o parque está localizado na cidade japonesa de Saikai, na prefeitura de Nagasaki ou Nagasaki, como que, né? Segundo o jornal New York Times, a Ten Bosch Company, operadora do parque e uma das maiores empresas do ramo no Japão, declarou falência em fevereiro de 2003 após amargar anos de prejuízos. E o Carrefour da usina. De acordo com esta reportagem, de julho de 2020, do site Grande Tijuca, o Grupo Carrefour construiu em 1997 uma de suas lojas uma área de cerca de 3 mil metros quadrados e que a filial foi desativada em fevereiro de 2005 após os constantes saques ao estabelecimento e aos conflitos nas comunidades do Borel e de Indiana, dominadas pelo tráfico de drogas. Ainda hoje, segundo o que foi apoiado pelo Grande Tijuca, a área continua fechada e sem nenhuma perspectiva de reabertura. No aniversário de 15 anos de abandono do local, o site visitou a construção que está entregue ao descaso e muito longe de parecer com um local cheio de vegetação. Conclusão: a foto mostrando os casos rolantes cobertas de plantas não foi tirada em uma unidade do Carrefour no Rio de Janeiro. Na verdade, a foto é de um parque abandonado no Japão. <music> francês retira as orelhas e aponta no espaço nariz para se tornar alien negro. Anthony Lofredo tatuou quase todo o corpo, pôs vários piercings e fez implantes sobre a, é, sobre a pele para sua silhueta ganhar relevos. Em seguida, tatuou os globos oculares e os lábios e teve a língua bifurcada. O amante de modificação corporal não estava nada satisfeito com o resultado e resolveu aderir a procedimentos externos. Primeiramente, o francês retirou as orelhas. Nesta semana, Anthony retirou a ponta do nariz. Para isso, ele teve de ir a Barcelona, na Espanha, já que esse tipo de procedimento, rinotomia, é proibido na França. A transformação tinha um objetivo que ganhou as de projeto de vida. Anthony, que prefere ser chamado de Black Alien, quis se tornar um alien negro. Em postagem no Instagram, o francês agradeceu a Oscar Marques, modificador que fez a rinotomia. Obrigado, Oscar Marques. Você marcou a minha vida. Agora posso andar de cabeça em pé, graças a você e ao que fizemos juntos. O francês disse sentir prazer em parecer assustador. Desde muito jovem sou apaixonado pelas mutações e pelas transformações do corpo humano, disse o alienígena em reportagem ao Daily Star. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim: oração do político favorito. Senhor Todo-Poderoso, em 2009 o senhor. Levou meu cantor favorito, Michael Jackson. Meu locutor favorito, Lombardi. Meu ator internacional preferido, Patrick Swayze, Levou minha cantora favorita, Amy Winehouse. Em 2012, o senhor levou os não meus favoritos, Vando, Whitney Houston, João Mineiro, o saudoso Chico Anísio, e a nossa querida e eterna Épica Marmo. Em 2014, levou meus atores brasileiros favoritos, Paulo Goulart e José Wilker, agora o ícone do, do Vale. E meu cantor brasileiro favorito, Jair Rodrigues. Quero lembrar o senhor que meus políticos favoritos são José Sarney, Fernando Collor, Luiz Inácio Lula da Silva, Edmondo e Idely Salvati, Tarso Genro, José Dirceu, Antônio Palocci, José Eduardo Cardoso, Luiz Mercadante... Guido Mantega, Jader Barbalho Renan Calheiros, Paulo Maluf Edson Lobão, incluindo a mulher e o filho José Genuíno, Romel Juca ACM Neto, João Henrique Paulo Souto, João Leão Marcelo Nilo, Geraldo Alckmin José Serra, José Alberto Arruda Joaquim Ruiz e a filha Aécio Neves, Fernando Henrique Cardoso Michel Temer, menos a mulher dele Mas o que eu mais admiro Gosto e eu mesmo é o Strangel é é é é é Agnello Queiroz. Anotou ah, aí? Agnelo Queiroz E com essa eu vou embora Muito obrigado pela companhia e pela audiência O Jornal André Mourinho, edição de Quarta-feira 23 de setembro de 2020 Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês Um forte abraço e até a edição de quinta-feira, 24 de setembro de 2020, se Deus quiser, e os anjos do Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, aba, ah, Pai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande Criador. Fui.